Bom dia, meus amores. Bom dia. Bom dia, bom dia. Deixa eu ver aqui. Bom dia, amores. Bom dia, Ilânia. Bom dia. Meus amores, bom dia. Seja bem-vindo a essa live, tá? Vou fazer uma live. Um bolinho antes de eu ir trabalhar, tá bom? Então, deixa eu colocar aqui o relógio, aqui no horário. Bom dia, amor. Cíntia, Rafael, meu esposo, bom dia, bom dia. Bom dia pra vocês. Seja bem-vindo a essa live, tá? Vou deixar esse celular aqui. Eu queria assar meu bolo numa forminha, mas eu não achei minha forminha, não sei se é aqui no forno. Aí tem essa, que era da minha mãezinha, sabe? Isso até aliar, gente, mas eu não vou estar fazendo isso agora. Edna, bom dia, meus amores. Lá na Edna é 3h30 da manhã, olha. Gente, eu tô fazendo essa rotina com vocês, tá? Não somente essa rotina, na hora da correria eu desligo a câmera, vou lá, coloco roupa no varal, tira a bagunça e assim a gente vai fazendo, tá? Vamos fazer um bolo. Rapidinho, tá? Um bolo nega maluca, tá? A Maria, eu tenho uma filha, o nome dela é Patrícia. Oh, beijos, amores, beijo. Que papai do céu abençoe a vida de cada um de vocês, tá? Nessa manhã, nessa madrugada, compartilha a nossa live. A nossa live vai ficar salva aqui. Tem um bom dia, uma boa noite, uma boa tarde. Dependendo do horário que você for ver essa live. Estou fazendo esse bolo antes de ir trabalhar, tá bom? Então vai ser um bolo assim, sem muita conversa, porém essa live vai pro YouTube. Então você que tem dificuldade em estar tá fazendo um bolo, sabe, nega maluca, o que é bolo nega maluca? Que vai água quente. Então você vai tá utilizando água quente no seu bolo, não precisa pôr leite. Patrícia, mas o meu bolo ele embatuma, ele fica pesado. Não mais, amor. Não mais, me segue no meu canal, Bela Davi Bolos e Doces, para mais receitinhas, para você estar tá por dentro de todas as receitas. E é um bolo muito fofinho, muito gostoso. Porém, você tem que saber bater ele e fazer ele. Tá bom? E o que mais que eu ia falar? Eu ia falar algo, mais alguma coisa, mas esqueci, né? Então, se eu lembrar, eu falo pra vocês. Bora lá. Então, eu vou virar a câmera aqui. Carmelita, bom dia. Um abraço. Márcia, bom dia. Ó, vou virar aqui a câmera pra vocês. Ó, puxar um pouquinho pra cá, tá? Deixa eu colocar esse pano aqui. Opa! Acho que ficou bom aqui pra vocês. Compartilha essa live. Ai, meu Deus, esse negócio aqui tá quebrado, esse tripé, gente. Só na misericórdia, viu? Ixi. Ai, ele não quer parar. Se ele não parar, eu não consigo gravar. Deu certo? Aqui, ó. Então vamos. Primeira coisa, vou ligar o meu forno, tá? 160 graus. Deixa eu ver se eu liguei. Acho que não liguei, não. 160 graus, tá? Ó. Meu liquidificador tá aqui. E esse daqui tá aqui.
passar uma aguinha. Vou colocar aqui. Perdão, gente, já fui fazendo um desastre. Tô tentando. Aqui. Tá bom pra vocês? Deixa eu tirar essa palma daqui. Vou botar aqui. Vou estar utilizando um copo de requeijão 250 ml. Eu sempre trago essa medida pra vocês, tá bom? Então vamos lá, meus amores. Eu tô com uma forminha aqui que é caneca de areada, mas é essa mesmo que vai. A outra minha eu não encontrei. Mas tudo bem, ó. Você que tem dificuldade, eu vou te ensinar de uma maneira correta. Tá bom? Ó. Aqui eu tenho uma tigela. Eu não gosto de fazer assim, tá? Mas pra quem é iniciante, pra quem tá começando, é bom fazer assim. Então, eu também trabalho com salgados, tá bom, gente? Então, se você quer aprender salgadinho, entra lá no meu canal do YouTube, posso trazer na madrugada pra vocês também, ó. A minha tigela tá aqui, tá dando pra vocês verem? Acho que melhorou agora. Minha tigela tá aqui, tá? Vou vir aqui, ó, com a minha farinha, a mesma farinha que eu uso pra fazer pão, tá? A mesma, não muda nada. Deixa eu pegar aqui uma colher. Vou vir aqui, é o copo de requeijão, aquele de 240 ml, ó. Eu vou usar dois copos de farinha, tá? Você que é iniciante, o que, que é iniciante? Que quer fazer pra vender, tá bom? Ou você que quer fazer pra sua casa? Patrícia, mas o meu bolo sola, né? Poliana, Maria, bom dia. O que, que acontece? Então, tem que saber bater esses bolos, porque senão a massa cai embaixo do liquidificador, ele cozinha. Eu sei fazer assim. Hoje eu sei, mas já também queimei muito bolo já, gente. Já embatumei muito bolo. O bolo ficava pesado. Não saía aquele bolo perfeito. Então, aqui, ó, eu tenho dois copos. Presta atenção, ó. Dois copos de 240 ml, tá? Só como exemplo, como medida pra você. Você que quer fazer esse bolo pra vender, você que quer fazer esse bolo como bolo de pote, essa massa, você quer fazer de brigadeiro, essa massa é uma massa base, é um bolo mega maluco. Ele é muito gostoso. Quer fazer pras crianças na escola, quer fazer pro final de semana, você pode fazer. É com apenas dois ovos, tá bom? Então, aqui eu tenho dois copos de farinha de trigo, não vou colocar o fermento nesse momento, vou colocar aqui do ladinho. O que, que eu vou fazer? Vou vir aqui, ó. Peraí. Um potinho, que é melhor, né? Você vai pegar dois ovos. E vai colocar no liquidificador. Um. Dois. Patrícia, essa receita eu posso pôr três? Se o seu ovo for aquele ovo bem petitiquinho, pode. Puxar um pouquinho pra cá, ok? Dois ovos. Você vai utilizar aqui um copo de açúcar. Patrícia, as pessoas me perguntam por que que eu não deixo... como que fala? Tudo divididinho, bonitinho, porque eu gosto de mostrar pra vocês. Priscila, bom dia, paz do Senhor. Poliana, ó. Um copo de açúcar, tá? Dois ovos, um copo de açúcar. Essa receita vai estar disponível lá no YouTube, tá? Dois copos de açúcar. A gente vai utilizar o óleo. O óleo, ele é essencial nessa receita, tá? A gente vai estar utilizando... Deixa eu ver aqui.
200 ml de óleo, tá? Perdão, gente. Me perdoa, me perdoa, me perdoa. A gente vai estar utilizando 100 ml de óleo. Eu esqueci que eu tô fazendo outra receita. Eu sou tão acostumada a fazer bastante. Peraí. É 100 ml de óleo, tá? Perdão, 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 perdão. Errar a gente erra, né? Ó. 2 ovos, 1 copo de açúcar, 100 ml de óleo. Já tava fazendo coisa errada, tá vendo, gente? 100 ml de óleo. Não é 200, é 100 ml de óleo. Aqui, por que que eu não coloquei ainda? Pra mostrar pra vocês. Eu vou pegar minha chaleira, vou pegar um copo. Vou colocar aqui, ó, um copo de água e vou colocar pra ferver. Ó, tô ligando pra vocês falarem. Vocês não, né? Tem gente que fala assim, ah, mas já tava no fogo, não tava. Ó. Bom dia, que Deus abençoe. Manda um beijo aqui no Japão. Um beijo pro Japão. Priscila, bom dia. Marli, bom dia. Então a nossa água vai ferver ali. Enquanto isso, eu vou botar aqui, ó, a minha forminha, rapidinho. Você pode fazer na forma de 18, tá? De pudim, na de 20, na de 22, que não tem problema. Eu só quero ver se esse bolo sair daqui depois, né? Porque eu gosto mais de margarina, mas a margarina acabou pra outra forma. A gente vai passar bem aqui, ó. Pra gente não correr esse risco, gente. Pelo amor de Deus. Porque eu tenho que mostrar o resultado depois pra vocês, né? Ó. Um pouquinho de farinha. Ó. Bem pouquinho de farinha. Beth, bom dia, meu amor. Tá? Só tô esperando a minha água ferver ali. E aqui, gente, a gente faz aqui no meu. Eu vou estar utilizando esse chocolate aqui, ó, 100%. Você pode fazer essa receita com Nescau. Patrícia, eu preciso diminuir a quantidade de açúcar? Não. Porque o Nescau, ele é menos doce do que o Toddy. Não faça com o Toddy. Desculpa. Não faça com o Toddy, tá? Faça com Nescau. Faça com aquele chocolate de pacote também, que vai menos açúcar, que tem menos açúcar do que o Toddy. Aqueles de pacotinho pititico, às vezes tem muito açúcar, então toma cuidado. Tem um que eu gosto muito também, que é 3 corações. Ó. Você pode deixar esse bolo simples ou jogar só uma caldinha por cima. Eu vou colocar no chocolate 100%, meio copo, tá? Porque ele é bem forte. Vou vir aqui. Se você for colocar um Nescau, pode colocar um copo, tá? Pode colocar ele cheio. Ó, minha água ferveu, eu vou desligar. Vou vir aqui, ó. E vou bater essa mistura. O que que tem aqui? 2 ovos, 1 copo de açúcar, 100 ml de óleo e meio copo de chocolate, que eu tô usando o 100%, tá? Que eu gosto mais pretinho. Ai, desligou, tá vendo? Aquela hora eu tava ligada, agora desligou. Deixa eu ligar aqui. Vão me perguntar, Patrícia, qual que é a diferença pro bolo não ficar uma massa pesada, embatumar, ou o bolo nega maluca estragar. O que que acontece? A gente tem que fazer isso, ó. Antes de eu colocar água, a gente bater.
batida, porque, ó, envolvi o ovo com açúcar, o óleo, tá? E o chocolate, bati, e agora eu vou colocar água fervendo. Por que que não tem problema mais? Porque o ovo já se misturou com a massa. Se eu pego a água quente, a minha mãe fazia muito isso, dá muito certo, mas deu muito errado também. Então, a hora que você jogar água fervendo aqui, sem bater os ovos junto com os demais, o que que vai acontecer? Ele vai cozinhar o ovo na hora, se você não for muito rápida, e aí isso vai embatumar sua massa. A Célia na peleja, na benção, né? Graças a Deus, né, gente? Ó, vou vir aqui com a minha água, vou jogar aqui, ó. Água quente, tá? Bolo nega maluca, vou dar uma mexidinha aqui, ó. E a gente vai bater na nossa massa. Essa massa é maravilhosa. Feito com água fervendo. De açúcar, meio de chocolate, 100 ml de óleo no liquidificador, a farinha numa tigela, o pó royal por último na tigela. Bati aqui um copo de 240 ml medida para tudo de água fervendo. Patrícia, como que faz? Entra no meu canal do YouTube que você vai fazer esse bolo maravilhoso, tá? Aqui é um bolo muito rápido, tá, gente? Então você pode, e é um bolo pequenininho mesmo, você pode fazer a massa, como fala? Multiplicar a massa, tá? Pra ficar maior a massa. Então a gente vem aqui, ó, com a farinha, tá? 2 copos de farinha. Vou pegar aqui o meu fouet, o meu garfo, tá? Você pode pegar o seu garfo também. Você vai vir aqui, vou passar uma aguinha. Aqui tenho 2 copos de farinha. Eu não peneirei, você pode peneirar porque você traz uma leveza para sua massa, ok? Mas eu não peneirei. Aqui eu tenho o meu líquido. A farinha não está aqui, correto? Perfeito? Agora eu vou trazer vocês mais um pouquinho para cá e vou virar a câmera assim, ó. Aqui eu só tenho a farinha, não tenho fermento ainda, tá? Vou vir aqui, ó. E vou mexendo, ó. Ó. A gente já pega o restante ali. Ó, devagarzinho pra não fazer, né? Olha que massa linda, gente. Se você quiser essa massa, essa mesma massa aqui, tá? Bem mais molinha,
Você pode colocar um copo de água e mais 100 ml, tá? Mas ele vai ficar bem molinho. Olha que massa linda, gente. Vou rapar aqui, ó. E aqui, ó. Aqui tem líquido ainda. Olha que massa linda, gente. Ah, Patrícia, eu quero meu bolo. Quero meu bolo mais fofinho. Olha isso, gente. Olha essa massa. Então, o que que eu vou fazer? Só tô com medo dele na hora de desenformar e esborrachar, mas vou colocar mais um pouquinho de água só pra mostrar pra vocês. Pra mim, eu acho que eu vou querer um pouquinho mais a massa. Ó, no caso da minha, eu vou colocar uns 50, tá? Deixa eu ver. Vou colocar mais um pouquinho de água fervendo ali. Vocês podem fazer esse processo na casa de vocês. Eu sempre faço, não tem problema algum. Ó. Patrícia, vai colocar na massa assim, não tem problema. Célia, bom dia. Ana, bom dia. Célia Diniz, que Deus abençoe. Olha, gente, que massa linda. Como eu vou fazer na de pudim, eu tô com medo de ficar muito resistente. Então, eu vou colocar só mais um pouquinho de água. Ludo Santos, bom dia, meu amor. E esse bolo fica magnífico, gente. Olha lá, minha água até já ferveu. Ó, vou colocar mais um pouquinho. Eu vou colocar aqui no liquidificador, tem massa ainda, ó. Aí lá vai estar o total de água certinho, tá? Pra vocês. Ó, colocar mais um pouquinho aqui, ó. Aproveitar, né, gente? Ó. Vou mexendo. Ela vai ficar mais molinha, ó. Porque o bolo nega maluca, ele é mais fofinho mesmo. Eu não quero ele tão. Ó. Olha essa massa, gente. Toda vez que você for fazer bolo, se você é iniciante, coloca numa tigela, tá? Ó. Ai, que delícia. Ana, bom dia, meu amor. Compartilha essa live. Ó, bolo nega maluca feita com água quente, tá? Água quente, água fervendo, né, gente? Tem mais um restinho aqui. Já colocando aos pouquinhos, ó. Aí, na hora que vocês for ferver a água, pode colocar já tudo junto, tá? Eu vou já deixar na descrição a quantidade total que eu utilizei aqui. Eu gosto do bolo nega maluca na forma. Ó. Gente, olha essa massa. Que linda. Fofinha. Ó, ela tava mais firminha, mas eu falei assim, não, vou colocar mais um pouquinho de água. Ó. Vocês vão ver na página depois com o link o resultado do bolo, tá? Ó.
bolo nega maluca, tá? Só que assim, tem um pouquinho de água a mais. Aí eu venho aqui, ó. Vou colocar o porro aí, ó. Uma tampinha rasa de Port Royal. E vou colocar aqui. Desculpa, gente. Ó. Devagarzinho vou mexendo aqui. Vão me perguntar, ah, Patrícia, mas você já tinha colocado um copo, o que você vai colocar mais na massa? Porque tem gente que gosta da massa mais durinha. Só que o bolo nega maluca, ele é um bolo muito fofinho, tá? Então eu falei assim, não, vou colocar mais água, eu quero ele mais fofinho. E se eu deixasse lá, ele ia ficar mais firminho, um bolo mais firminho, sabe? Ó. Olha que massa maravilhosa. Ah, Ana, esse bolo é pro café da manhã, isso é pras crianças. Eu vou trabalhar daqui a pouquinho, mas eu vou deixar pronto para minhas crianças, né? Ó. Então, já mexi aqui uma colher de sopa de Port Royal. A Célia, minhas clientes amam esse bolo, é maravilhoso, né? É bom que você pode fazer ele com Nescau também. Vem aqui com a minha forminha, tá? Ó. A receita vai estar na descrição do vídeo, tá? Lá no YouTube. Aqui. Vou lavar aqui minha colher. Amara, bom dia! Meus amores, vocês que gostam da nossa página aqui, pra curtir nossa página, nos seguir, tá? Entra pra seguir a gente aqui na página, segue a gente no nosso canal. Olha essa massa, gente. Ó. Eu vou tirar aqui, ó. Se der tempo, eu vou postar na página ainda, tá? A foto. Se der tempo. Ó. Na descrição do vídeo vai estar o tamanho da forma também, tá? Que essa forma da minha mãezinha, que papai do céu recolheu ela e ficou comigo, forma de pudim dela, tá? Bolo nega maluca, tá? Vamos ver minha bagunça ali, ó, minha bagunça ali, ó. Gente, então a live hoje foi um bolo nega maluca. A live vai estar disponível lá no canal do YouTube. Espero que vocês tenham gostado da minha companhia. E antes de desligar a live, né? Mesmo essa live indo pro YouTube, uma coisa que Deus colocou no meu coração hoje de manhã é o significado filho, tá? E eu não falo isso, gente, pra ganhar curtida, pra ganhar seguidores. Tá na hora de eu orar daqui a pouquinho, falta 2 minutos, vou falar bem rapidinho. Eu não falo isso pra ganhar curtida nem seguidores. Eu falo isso porque Deus tocou no meu coração. Então, assim, prestem atenção mais no filho de vocês, como eu tenho que prestar atenção mais nos meus filhos. Mas esse prestar atenção, de repente, o filho da gente precisa um pouquinho de atenção, de amor, de carinho. Às vezes precisa de uma palavra, porque hoje em dia o mundo tá muito terrível, os adolescentes, as crianças, tá num mundo muito difícil. Então, o melhor remédio de tudo, primeiramente Deus na nossa vida, na vida dos nossos filhos, e segundamente os pais. Os nossos filhos precisam de muito amor, de muita atenção. E o significado da palavra confiança,
Será que confiamos nos nossos filhos? Será que você aí do outro lado confia na tua filha, no teu filho? Até que ponto? Será que eu devo confiar 100%? Ontem foi até engraçado porque eu falei isso com uma pessoa, que eu confio na minha filha 100%. E aí, esse 100% gerou um pouquinho que a pessoa falou assim. Como que ela disse? Ah, esse negócio de confiar 100%, é porque na minha época eu escutei isso. É, realmente ela não tá errada não, porque na minha época as quietinhas engravidava e as fuleira, né? Fuleira, não é fuleira que fala, né? Fuleira é um outro nome, né, gente? É, né, fuleira é. Ai, meu Deus, pessoas assim, igual eu, sou muito, uma pessoa muito assim, que interajo muito, muito extrovertida, dou muita risada. Uma pessoa pra frente, eu sempre fui pra frente assim, gente, interagindo, não sei o quê, porém, eu me colocaria no meu lugar. E às vezes a gente levava outros nomes, né? As pessoas via isso com outros olhos, e no mundo de hoje também não é diferente. Porém, quando você aborda a palavra, você vai a palavra 100%, você tem que interagir com o teu filho e confiar 100%. Ah, Patrícia, mas eu vou confiar desconfiando. É, a palavra de Deus diz que temos que orar e vigiar. Mas você falar pro teu filho, eu confio em você, isso é um grande avanço na sua vida. Como é no meu também. Porque nem sempre a gente falar o meu filho, a minha filha é de uma forma que eu não confio, isso é muito pesado. Então Deus quer que a gente confie nos nossos filhos. Porém, a gente tem que conversar, a gente tem que orar e pedir a direção de Deus. Então, vamos olhar mais para os nossos filhos, para os nossos adolescentes, vamos dizer que ama mais. Patrícia, mas eu faço tudo isso e minha filha tá grávida. Patrícia, eu faço tudo isso e o meu filho, ele foi para um caminho errado. Você tem que estar certa que você fez o certo. Por mais que a gente é mãe, é pai, às vezes a gente erra. A gente não é perfeito. Só que nós pais, nós mães, temos que dar uma direção para os nossos filhos. Esse é o certo e esse é o errado. Se lá na frente ele errou ou ela errou, isso não quer dizer que você errou. Não quer dizer que aonde eu errei, se eu fui uma mãe má, né? Uma mãe errada, um pai errado, não. A gente confiar nos nossos filhos é dar uma confiança porque os nossos filhos precisam de amor. Hoje em dia o mundo tá muito sem amor. Hoje em dia não tem pai e mãe que chega pro seu filho e fala assim: eu preciso, minha filha, dizer que eu te amo. Você é a razão da minha vida. Porque nós geramos um filho. Hoje em dia é mais o celular. Tudo é o celular. Vamos ver, ficar no celular. E o mundo precisa de mais amor. As nossas crianças precisam. E a educação vem de casa, gente. Então a palavra confiança leva para a vida de vocês. Se lá na frente essa confiança quebrar, não se sinta uma pessoa para baixo, sinta-se fortalecida. Eu confiei em você, agora eu tô com o pé atrás. Mas dizendo e voltando a dizer que a palavra de Deus diz: orai e vigiai. Isso não quer dizer que o seu filho é santo ou sua filha é santa, porque eu quero que a minha filha, que eu confio 100%, nesse confiar de 100%, que eu olho para trás e que a minha filha tem o quê? O que a minha filha tem? Que ela tenha. Ela venha interagir com o próximo. Se a minha filha dá risada, pular, brincar, correr, se divertir, tá numa turminha, pra mim vai ser errado? Não, pra mim vai ser gratificante. O que eu não quero pra minha filha? Que se envolva com coisa errada, que faz bullying na escola, que dá risada das pessoas, que se envolva com coisa errada, que se envolva com briga, com mentira, com droga, com bebida, porque eu não aceito. Eu virar as costas, a minha filha na minha casa, seja uma forma, e chegar na escola, a minha filha rir, se divertir, ela não tem duas caras. Ela tá sendo feliz.
Então, ontem me trouxe isso na minha cabeça e hoje de manhã Deus tocou no meu coração. Vamos confiar nos nossos filhos. Se o seu filho, por trás de você, você descobriu que ele fez algo que não te agradou, e você vai se perguntar onde eu errei, não é onde você errou. Porque vai chegar um momento que não somos nós que escolhemos, são eles. Eles têm que saber se é certo, se é errado. Se o caminho que ele vai traçar, se é certo, se é errado. Tem crianças, adolescentes começando a trabalhar novinho. Novinho, assim, pequenos aprendizes. Eles têm que saber o caminho. Eles têm que saber os traços que eles vão tomar. Senão, o mundo lá fora é de outra maneira. Nós temos que ensinar. Porém, a gente ensinando não é a mesma coisa. Porque eles têm que passar por aquilo. Porém, tudo que nós falar, eles têm que colocar aqui. Maior do que tudo é colocar Deus na frente. E acabou. Deus em primeiro lugar na sua vida. O resto, você pode ter milhões de pessoas do seu lado de várias formas. Mas você tem a direção. Você foi criado naquela direção. Você foi criado... Patrícia, mas eu não fui criado dentro da igreja. Mas não é isso que eu tô falando, não. Eu tô falando de você colocar Deus na vida do teu filho, na tua vida. E eu também. Eu não tô falando de placa, não. Eu tô falando de Deus. A gente colocar Deus na vida dos nossos filhos. Se a gente colocar Deus na vida dos nossos filhos, se a gente pode olhar pra ele e falar assim, eu confio. Ah, mas a minha filha é serva de Deus e eu não confio no meu filho. Aí é um problema. Porque eu não nunca vou falar assim, eu não confio. Por mais que o meu filho tá passando dos limites. Passa essa confiança pro teu filho. Eu confio em você. Eu te amo. Eu sou sua mãe. Eu sou seu pai. Eu te gerei. Porque hoje em dia não tem mais isso, não. Hoje em dia é pai e mãe para um lado, celular pro outro. E assim vai, se isola. Não tem aquele amor, não tem aquele vínculo. E o mundo está se perdendo. Estamos perdendo os nossos filhos. Tenha a direção de Deus. Coloca Deus na vida do teu filho. Patrícia, mas o meu filho, minha filha está perdido. Não, não está perdido. Não está perdido. Você não criou ele para ser perdido. Você não criou ela para ser perdido. Você vai desistir? Você vai falar assim, amém para a situação? Não, você não vai falar amém para a situação, não. Você vai lutar porque você gerou essa criança. Ah, mas está me respondendo, mas é uma outra... Não. Deus quer que a gente seja a serva dele. Ele quer que você corrija o teu filho. Não é pra você massacrar seu filho também, não. Mas você tem que corrigir. Chamar na chincha mesmo. Tiver que colocar de castigo. Tiver que dar um chacoalhão, sim. Temos que cuidar dos nossos adolescentes. Se a gente não cuidar, o mundo vai cuidar. E se o mundo cuidar, é diferente. A dor é pior. Ah, mas eu corrigi meu filho e chorei. Chora não, meu amor. Claro que às vezes a gente fica, né? Nossa, peguei pesado. Chega no teu filho e fala, me desculpa, peguei pesado, me perdoa. Você falar pro teu filho perdão, não é vergonha não. Porque tem pai e mãe que não quer pedir perdão pro filho. Eu sou mãe, eu sou pai, eu que dou a última palavra, acabou. Não é assim não. Temos que derramar o amor nos nossos filhos. E a palavra de hoje, confianças. Confiança, confie no teu filho. Quando eu falo confiança, é amor, gente. É amor. Tem muita gente que mistura confiança com outras coisas. Eu vou confiar no meu filho? Nada. Aí meu filho me passa a perna, aí lá atrás meu filho faz isso. Você não nasceu cuidado com seu filho? Uma hora o seu filho vai ficar sozinho. Confia no Senhor e tudo ele fará. Seu filho, quando você tava lá atrás, você chorou, derramou lágrima que você não podia engravidar, que você queria um filho e você tem um filho. Então você tem que lutar por ele. Confia no teu filho. Que Deus é na tua vida e na minha vida também. Tá? Eu vou desligar a live, que eu vou... Minha oração já começou. E que Deus abençoe a vida de vocês, tá? A Célia, tenho 7 filhos, falo isso pra eles, eu confio nos meus filhos. Isso, Célia, isso mesmo, confiamos nos nossos filhos. Deus é grande na nossa vida. Não deixe o seu filho se perder pro mundo, por falta de amor, por falta de palavras. Deus é grande, tá? Um bom dia pra vocês, que o Papai do Céu abençoe. E nunca se esqueça que é no simples que Deus me capacita. E é no simples que ele vai te capacitar. Um bom dia, fica com Deus e tchau, tchau.
confiança no seu filho.